fiz uma prova a liderar do início ao fim, com boas sensações, e foi um bom estímulo para as próximas competições que aí se avizinham. E a organização está totalmente de parabéns pelo esforço que fizeram de fazer uma transmissão em direto com todos estes, com o Pedrosa e com o Emanuel, que fizeram um bom relato das provas. E pronto, acima de tudo, a organização está de parabéns. Braços no ar para a banda da Exos Factory Team, e vai conquistar então o ousado. Para Alberto Barroso, é o sentimento de uma vitória absolutamente memorável no Xixiói. O sentimento de Alberto Barroso. É o segundo ano consecutivo que se realiza esta prova a nível internacional. Mais uma vez foi uma festa do XCO. Lamentavelmente não tivemos muitos atletas estrangeiros, mas de qualquer das formas a competitividade, houve competitividade em todas as categorias, e foi uma prova bem disputada em todos os aspectos. Bem-haja à organização e bem-haja também aos corredores, que se portaram muitíssimo bem. Foi uma prova bastante disputada.